Você vai ouvir programa The Company S. Hoje é dia de dançar com The Company Dance. Você está ouvindo The Company Dance. The Company Dance comigo, Sérgio Henrique. Finalmente, eu sou brasileiro e não desisto nunca. De abril de 2022, feriado nacional. Boa noite a todos, hein, conectados. Cara, consegui fazer. Olha, travou hoje de novo. Embaçado, hein. Boa noite pra Kelinha também, pro Giovanni Roque lá em Caldas Novas, Goiás. Um abração pro Paulo Rogério conectado também, pra Vivi e pra Karen lá no Japão, hein?
Pois é, né? Sai zica. Mandando um abraço também pra Thaisa Lorena aqui do meu lado. Ela vai aparecer e dar um tchauzinho pra vocês já já, hein? Salve pro Fabião aí, cara. Difícil, hein? Primeira semana, até choveu aqui no quarto. Segunda semana, desconfigurou tudo o sistema, mas agora vamos com o The Company Dance ao vivo, hein? Linha, Thaisa tá te mandando outra aqui. Vamos começar muito bem o programa. Chega de blá blá blá, né? Já tô devendo faz 15 dias aí, começando muito bem com o Duke Dumont, hein? Duke Dumont e Kid Enigma, Let Me Dance. Simbora então, The Company Dance comigo, Sérgio Henrique, está no ar. Yeah. Right. Hey. Look, I've been locked down, I've been isolated. Looking for the chance to get stimulated. I'm talking lights in my face, rumble from the bass. Let me dance, let me vibe in my place. Let me dance now. If I'm
was your best friend. I want you around all the time. I want you around me all the time. Girl, I'll be your best friend. If you promise you'll be mine. Girl, promise you'll be mine. He said he's just a friend. Uh-huh. Now, girl, let's not pretend. Come on. Either he is or he ain't your man. He said he's just a friend. If I was your best friend. First we get to talking, then we get to touching. If we get past the phone games, we'll be. Uh-huh. I kiss like the French do, put my tongue in your ear. Do it like the dogs do a girl and pull on your hair. For me, a different scenery just means a different position. In the tub or on the sink, I improvise, now listen. In the chopper on the jet, join the Mile High Club. I'm no fool, I know money came by me, love. You said that I could call you whenever I needed someone to listen to me. That's why I'm here standing by your side, cause you always come through for me. So many others tried to be where you are, but they just wanted to do me. But you took your time and now I'm satisfied. That's why I want you all to me. Cause if you were my best friend, I want you around all the time. I want you around with me. Could I be your best friend? I promise, boy, you'll be mine. Oh, baby, be mine. I said he's just a friend. Baby, it's not pretend. Either he is or he ain't my man. I said he's just a friend. If I was your best friend, I want you around all the time. I want you around me all the time. Girl, I'll be your best friend. If you promise you'll be mine. Girl, promise you'll be mine. He said he's just a friend. Uh-huh. Now, girl, let's not pretend. Come on. Either he is or he ain't your man. He said he's just a friend. If I was your Why best you in friend, your bubble bath, I can wash in your back. While you putting on your lotion, I can help you with that. I sit and think of things to say that may make you smile. Or give you gifts from the heart that reflect my style. The slang I use when we build may change how you talk. And if I'm focused when I'm f***ing, I can change how you walk. It's the swagger that you come with when you come from New York. I'm a hustler, I just hustle in the things that I bought. Separate me, come on. I'm not afraid to explore my body. Ooh, give me that feeling. Then we can watch some TV or play a CD. Maybe that's sexual healing. You try to sing to me, you're never on the key, but you do it just to appease me. I'd rather spend my time wasting time with you. Ooh, you make it so easy. Cause if you were my best friend, I want you around all the time. I want you around all the time. Can I be your best friend? I promise, boy, you'll be mine. Please, baby, be mine, yeah. I said he's just a friend. Oh, de Company Dance ao vivo comigo, Sérgio Henrique. Som de 50 Cent e Olivia, Best Friend. No need to pretend, you'll always be mine. We've been better than friends for a long time. Ain't no flipping, faking your love. Agora vou rolar o som de Marion K, It Feels So Good, só que uma versão rock, show de bola pra vocês aqui, hein? Can I be your best friend? If you promise you'll be mine. Girl, promise you'll be mine. He said he's just a friend. Uh-huh. Now, girl, let's not pretend. Come on. Either he is or he ain't your man. He said he's just a friend. If I was your best friend. Welcome to The Company Dance. Yeah.
Você está no The Company Dance. Testou, galera, com The Company Dance. O que rola nas melhores pistas de todo o mundo. The Company Dance. E falando em lançamentos, vamos com o som de Sony Fodera e Sam Topkins. You aqui no The Company Dance, hein? Every time I try to get you off my mind, that's when we collide and get lost in a fight. You can't believe this. Your mind changes like the seasons daily. I know that I should be leaving, but I can't change my heart. And the only reason is you. I only feel this way with you. There's no more sleeping without you. Muito som, hein? Sony Fodera e Sam Topkins U. Lembrando que daqui a meia horinha tem um set mixado, hein? Galera, aqui é a Kelinha. Vocês estão ouvindo o DJ Sérgio Henrique no site The Company Dance. Lying
get what you deserve, hiding behind a lie. Revenge says more than words, you'll pay for your crime. I told myself you'd change your ways, blind to your lies, I listen. Still waiting for love to take revenge, for that sweet surrender. Still waiting for love to take revenge, still waiting for love to take revenge, for that sweet surrender. Still waiting for love to take revenge, muito som em Swing Your Sister com Surrender. Agora vamos com o clássico da Eurodance, som de Loft Hold On, na versão do DJ Neffen, show de bola. The Company Dance. Chegou a hora do veredito final. A ordem é dançar. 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 The Company Dance. The Company Dance Tour e Joanie. Joa, The Company Dance Tour, dança sobre o ritmo.
Company Dance. É uma atrás da outra. Colette Warren e Dunk com Black Raybon na versão do DJ Mark, hein? Horas e 45 minutos, salve Vasco Serginho aqui direto aqui de Santos, São Paulo, para o The Company Dance, mandando um abraço para todo mundo conectado, para Vivi, também para Kelinha, para Karen lá no Japão, hein, sem sinal no meio do mato, rapaz. Mas Japão é tão bom que ela consegue mandar mensagem assim mesmo, hein? Um abraço pro Fábio Félix, também pro Giovanni Rock lá no trampo, hein, curtindo de montão. Música.
Um salve pro Paulo Rogério, nosso mano aí, chama aí. Um abraço pra Thais e Lorena aqui, curtindo por tabela, né? Vamos voltar pros primórdios da Electro House agora com o som de Calvin Harris, I'm Not Alone. Stay up for the weekend and blame God for looking too old. Can you find all that you stand for? Boa noite, galera. Aqui é a Kelinha. Vocês estão ouvindo o DJ Sérgio Henrique no site The Company Dance. Company Dance.
The Company Dance. Uma vez ter de volta todo o ouro que entreguei a quem conseguiu me convencer que era prova de amizade se alguém levasse embora até o que eu não tinha. Quem me dera ao menos uma vez esquecer que acreditei que era brincadeira, se cortava sempre um pano de chão de linho nobre e pura seda. Quem me dera ao menos uma vez explicar o que ninguém consegue entender, que aconteceu ainda está por vir e o futuro não é mais como era antigamente. Quem me dera ao menos uma vez provar que quem tem mais do que precisa ter quase sempre se convence que não tem o bastante, fala demais por não ter nada a dizer. Quem me dera ao menos uma vez que o mais simples fosse visto como o mais importante. Mas deram espelhos e vimos um mundo doente. Quem me dera ao menos uma vez entender como só Deus ao mesmo tempo é três. Esse mesmo Deus foi morto por vocês. Só maldade então deixar um Deus tão triste. Eu quis o perigo e até sangrei sozinho, entenda. Assim pude trazer você de volta pra mim. Quando descobri que é sempre só você que me entende do início ao fim. E é só você que tem a cura do meu vício de insistir nessa saudade que eu sinto de tudo que eu ainda não vi. É sucesso. Você ouve aqui The Company Dance. Quem me dera ao menos uma vez acreditar por um instante tudo que existe. Acreditar que o mundo é perfeito, que todas as pessoas são felizes. Quem me dera ao menos uma vez fazer com que o mundo saiba que seu nome está em tudo e mesmo assim ninguém lhe diz ao menos obrigado. Quem me dera ao menos uma vez como a mais bela tribo dos mais belos índios não ser atacado por ser inocente. Eu quis o perigo e até sangrei sozinho, entenda. Assim pude trazer você de volta pra mim. Quando descobri que é sempre só você que me entende do início ao fim. E é só você que tem a cura pro meu vício de insistir nessa saudade que eu sinto de tudo que eu ainda não vi. Nos deram espelhos e vimos um mundo doente. Tentei chorar e não consegui. Muito som, Legião Urbana, Índios, versão acústico. The Company Dance. Welcome to the future. Welcome to the future.
Agora vamos com o lançamento de Miami aqui no programa The Company Dance, em George Anthony, Love So Crazy. Um beijão pra minha mamãe colando no chat. Beijo, mãe. George Anthony, diretamente do Bronx, com Love So Crazy. Sérgio Henrique no The Company Dance. The Company Dance.
I'm a one-way motorway. I'm a road the driver way follows you back home. I'm a street light shining in. I'm a white light blind and bright, burning off and on. It's times like these you learn to live again. It's times like these you give and give again. It's times like these you learn to love again. It's times like these, time, time again. I'm a new day rising. I'm a brand new sky to hang the stars upon tonight. I'm a little divided. Do I stay or run away? Leave it all behind. It's times like these you learn to live again. It's times like these you give and give again. It's times like these you learn to love again. It's times like these, time, time again. Som em Foo Fighters com Times Like This, versão acústica aqui no The Company Dance comigo, Sérgio Henrique Alvivaço, em 21 horas e 13 minutos. Vou finalizar as avulsas agora com uma indicação do amigo Rodrigo Romano. Rapaz, ele apareceu do nada no WhatsApp. Falou, escuta esse som aí, hein? Ficou show de bola a versão, cara. É o som da Chiesa, aquela mesmo de Hideaway com Passenger. Muito, voltou aos anos 80 com a batida de Noel, Silent Morning. Time again. Boa noite, galera. Aqui é a Kelinha. Vocês estão ouvindo o DJ Sérgio Henrique no site The Company Dance. Quem é o Biminação? The Company Dance, Tô e Shone.
Começando muito bem o set mixado com She Moves, Breaking a The Rules na versão Ultimix, e na sequência vem muito mais, hein? Breaking all the rules, we can run away.
as well be walking on the sun. Slipping through my hands, I can feel you slipping away.
would last forever. That you and I would always stay together. Where did we go wrong? Thought our love was strong, but it was all in my mind. Thank you.
When I look at you, my mind takes over. Oh, oh yeah. Cause baby, you dive right in my soul. Now you got me losing all control. We don't have to talk all night. I just wanna know, would you blame me if I stay here before we kiss the morning light? I just gotta know, would you blame me if I stay, if I stay? Too bright, I beg to differ. Safe to say I'm no quitter. Safe even from the bitter taste of Twitter, where we get to kick around intellectual litter. And what the unfit just got unfitter. To call the commotion. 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 Time to call the commotion. Safe even from the bitter taste of Twitter, where we get to kick off.
around intellectual litter, and what the unfit just got unfit. Time to cause a commotion. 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 Time to cause a commotion.
remember you from my dreams. I like the way you look into my eyes. You make me feel it, and I can't beat it. Tell me, can't wait to hold you and make you.
10 horas e 5 minutos, finalizando o meu set do The Company Dance. Espero que vocês tenham curtido, hein? Comecei muito bem com She-Moves, com Break All The Hulls, na versão Ultimix. Falei também eu, Vira Miglino, com You Gave My Love, na versão do Mr. Mig Dance Extended Mix. Ficou show de bola essa versão, hein? Rolei também Smash Mouth com Walking Out The Sun, outra versão Ultimix. E na sequência, TKA com Sleeping Throws My Hand, na DOS New York City Anthem Mix. Versão dance que vem no single aí, que eu nunca tinha escutado, e encaixei no set. Rolei também o som de Freddie Mercury com Living On My Own, na versão Eurodance. Rolei também coro feito em Thalisa, I Breaking Down and Cry. Som de 93, hein, que poucos tocam, né? O pessoal toca mais aquela outra. E I Break Down in City ficou em segundo plano no single, mas é show de bola. Também rolei Roseline Clark com I Wanna See You na Club Mix. Teve Bass Bumpers com The Music Has Got Me. Rolei também Sony Fodera e Vintage Culture com os vocais de Mikla, Last Trogue, Kunks com Clap Your Hands. Na On Boss e Selva Rádio Extended Mix, rolei o som de Bruno B e Fancy Inc. com Old Eye You Blame. Essa que é lançamento, hein? Os caras estão produzindo demais, hein, Fábio? Rolei também o som de Vintage Culture e Max Jazz, vocalista do Fateless, com Commotion. Aí fomos pro Brooklyn's and Bronx Cities, com Information Society Funk na versão T-Mix. Rolei também Safari com Let Me Be The One na versão do Mix It. Rolei também as acapelas de George Anthony, Love So Crazy, o som de Jill Tyrell, né, com Real Love, versão da Todd Terry Dub, e Jude Torres com Coming To My Arms na acapela. E pra finalizar, a produção nacional de Serenity, featuring Shawn Davis, Sacrifice. Mandando um abraço pra todo mundo que tá conectado no chat aí, hein? Levanta a mão, hein? Um salve pro grande Giovanni Rock lá em Caldas Novas, Goiás, tá no trampo aí, mas curtindo. Valeu, irmão, pela presença de sempre. Também pra Kelinha, hein? E um beijão pra Dona Dora, curtindo. Valeu, mais uma semana, maninha. Um abração pra Vivi Silva, que também curtindo. Valeu, mana. Pra Karen, que tá lá no Japão, tava curtindo, mas aí foi pro meio do mato na trilha lá e perdeu o sinal, hein? Um abração pro Paulo Rogério, hein, grande mano. Valeu pela presença também. Um beijo pra minha mãe Maria de Lourdes. Vou te ver domingo, hein? Olha, até o Gabriel colou no chat aqui, presença ilustre do meu filho, hein? 13, olha, depois de 10 anos de transmissões ele apareceu. Até a mamãe dele tá aqui do lado dando risada, não quer aparecer, coitado. Vem cá, amor, dá um tchau. Depois desse momento família The Company Dance, um abração pro Fábio Félix, que vai comandar semana que vem, né, na próxima sexta aí, depois de uma quinzena minha faltando, ele vai comandar semana que vem, direto de São Vicente, o melhor da dance music e suas vertentes, hein? Abração, Fabião, valeu! Um beijão pra minha mana, Vera, também colando junto com a Maju, hein? Maju, tô com saudade de você, vou te abraçar domingo, hein?
Bem, rapaziada, bom feriado aí, finalzinho de feriado, bom final de semana e até a próxima sexta com o Fábio Félix e o The Company Dance, beleza? Grande abraço a todos, valeu! Verdade, feliz Páscoa, né? Já ia esquecendo desse detalhe, né? Boa Páscoa a todos, hein? Valeu, galera. Fui! Like a boom.